Signo ascendente. Todo mundo me pergunta do ascendente, né? Ele é tão importante quanto o Sol e quanto a Lua. Ele representa uma das características mais importantes do mapa astral da pessoa. O Sol, quando você vê o seu signo pelo Sol, você vê pelo dia que você nasceu. O ascendente é pela hora, minuto e segundo. Então, para você saber qual é o seu ascendente, é saber exatamente a hora que você nasceu, com minutos e segundos de preferência. O que é o ascendente? O que ele mostra? Ele mostra para o mundo quem eu sou, é como eu me porto no mundo, é eu e o mundo. Ele mostra a nossa face, a gente mostra a nossa face interna pelo ascendente. Quando você sabe o ascendente da pessoa, você sabe como ele vai se comportar na Terra. É muito interessante. Eu, por exemplo, sou touro com ascendente em touro, mas tudo bem. Ascendente em touro, como é que é o ascendente em touro? Estúpida, muitas vezes, assim, grosseira, teimosa, é o que eu sou por dentro. Teimosa, radical, trabalhadeira, todo mundo olha para mim e sabe que eu tenho prosperidade porque meu nome é trabalho. Então eu mostro para as pessoas o meu verdadeiro eu. E assim vai. Cada ascendente mostra o que é. O ascendente não esconde o que você é lá por dentro. E ele faz com que a tua face externa se comunique com as pessoas. É isso que eu acho importante de você saber. Existe uma crença que lá por volta dos 29, 30, o que assume a gente na verdade é o ascendente. Isso não é uma verdade absoluta. É que com 29 anos a gente entra num negócio na astrologia chamado retorno de Saturno, dos 28 aos 29. Saturno, que é o signo do respeito, da lerdeza, vai devagar, da responsabilidade, cai na nossa vida. Você entra dos 28 aos 29 anos nisso aqui, até os 30. E aí você começa, quem sou, por que sou e onde estou indo. Tanto que a maioria das pessoas se matam nessa idade. Os artistas, 28 para 29, a gente já sabe. As pessoas entram numa depressão, precisa ter ajuda. Já sabe que vai ficar mal, porque ela não sabe o que ela vai fazer. Aí, o teu ascendente, que é a tua face, vem mais à tona ainda. Por isso é que as pessoas dizem, entrando na crise dos 30. Por quê? Depois da Revolução Solar, teu ascendente explode. Você sabe o que você quer da sua vida. E aí, teu ascendente vem a todo vapor, tá? Essa é a verdade do ascendente. Refazendo a minha questão, o signo ascendente é importantíssimo para a profissão da pessoa. A gente pode saber qual é a profissão ideal para aquele ser, já que é a comunicação dela com o mundo. Qual é a forma que ela tem que se expressar, porque pelo ascendente você vai ver se é uma pessoa melancólica, se ela tem ascendente em peixes, ela pode se expressar como sendo fraca. Então, o terapeuta que sabe disso, ele já vai cuidar dessa pessoa. Então, cuidar da pessoa pelo ascendente é sensacional. O touro, por exemplo, que gosta de... não é de briga, mas de ser teimoso, o terapeuta que cuidar dessa pessoa que tem ascendente em touro já vai explicar que não pode ser tão teimoso, isso e aquilo. Porque senão ele vai passar uma imagem de um estúpido. Então o ascendente serve para milhões de coisas e é muito, muito importante. Na verdade, o ascendente torna-se uma porta de entrada para a gente entender a realidade do mundo. Qual é o teu seu potencial, aonde você quer chegar. Portanto, minha filha, saiba quem é seu ascendente. Qual é seu ascendente? Você pode melhorar milhões e milhões de vezes a sua vida. Adoro falar de ascendente. Imagina, eu tenho os dois, hein? Touro com touro, né? Não pude nem brincar muito, mas você pode. Gostou da pauta? Se você gostou, gosta do nosso canal, por favor, inscreva-se. Qual?